Gabriel, no pesqueiro do sindicato. Dá um oi aqui, Gabriel, pra turma. Oi. Última vez que eu pesquei, eu sempre tinha uma maçã. Não, vó, põe o petisco e põe a maçã. Isso, faz isso. Pega o. Não, aí ele morde, que lá só tem que deixar do jeito, que a hora que ele. Caria só na perna. Aí, bora pegar essa rede aqui. O menino foi lá pro banco. Ah, viu? Pegou o banco. Aí, a gente pode pegar essa rede aqui. Dá uma quebradinha. Vai, vô, por favor. Vai. Tô aí. Oi, tadinho. Opa, vem cá. E ele aqui na rede. Na rede. Na rede não, não vai levar hoje. Vai pôr na rede? Ai, caramba. Tá com o meu.
peixes chega junto. Bonitão, hein? Ai, estamos dourados. É dourado? É. Dourado da sorte do Biel. Mãe, tira ele, por favor. Tira ele. Calma. Põe na rede. Deixa eu pôr, né? Uma coisa é certa, tô alimentando mãe, bem vai. Ele hoje. Tira ele, papai. Que ali no condomínio é fraco de criança. Uhum. Né? Condomínio da Grande. Não, Gabriel. O peixinho tá grande. Tá parado, né? Olha o bichado, gente. Um tubarão. Agora tira uma. Sangrando, mãe. Tira o coitado. Para, mãe. Você viu a borboleta voando assim?